Podia-me tirar daqui, ajudem. Obrigado. Era aqui que eu dizia pensar fora da caixa. Piadinha fácil, quem é que escreveu isto? Mas não é isso que eu tenho para vos contar. É muito mais do que pensar fora da caixa. Manipulação. Quieto. Bonecos, marionetas, a arte de dar vida a um objeto. Interessante, não? Teatro de marionetas. Trabalhar para o boneco... Ai, como podem levar a sério a dizer que trabalhas com bonecos? O que à partida supostamente seria um hobby tornou-se algo muito sério. Exato, foi precisamente o que nos aconteceu. Isso. Primeiro, a tua paixão pelo que fazes tem de ser inabalável. Perceberam? Isso. Sim, tens que acreditar em ti e no teu projeto, isso mesmo. Mesmo que sejas gozado por todos à tua volta, estilo buuuu, olha o gajo dos bonecos. Claro que estaria a mentir se vos dissesse que tudo é fácil, blá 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 blá. Mas na verdade não é assim tão fácil seres ignorado e criticado. Mas podes inverter as coisas e fazeres com que as barreiras sejam objetivos a passar. No fundo, é sempre uma questão de perspectiva. Os santos da casa não fazem milagres. Já ouviram falar nisto? Já? É mentira! Isso mesmo, é mentira. Fazem, sim, senhor. São eles que fazem os milagres. São eles que têm que ser apoiados. Eles é que são a força de um lugar, de um país, de um local, tudo. Se ignorarmos os mais próximos... em quem vamos acreditar? Bem, estudamos, aprendemos, praticar muito, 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 nunca desistir. Foi o que fizemos. E claro, com a persistência veio o reconhecimento. Primeiro lá fora, outra vez. Mas cá dentro também. Mas já um pouco fora da caixa. E como queríamos chegar a mais público, tivemos que sair daqui e começar a procurar outras soluções técnicas e estéticas. Como, por exemplo, marionetas de fios. É isso. É, oh, toda a luz, acenda aí que agora vão aparecer umas raparigas ali a mexer nos bonecos. Obrigado. Uma salva de palmas belas. Para quem ainda não percebeu, elas têm uns fiozinhos e os bonecos não estão vivos. São bonecos, ok? Por exemplo, marionetas de varão. Tem um varãozinho, assim como eu tenho aqui na mãozinha. Varão? Interessante. Pode ir, já chega. Obrigado. Isso. Bem, etc, etc. Misturar e reinventar, porque a marioneta ganha vida. É isso, vida. Etc, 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 etc. Então, são vocês agora. São giros, não é? Pode ir. Bem. Vamos lá isto. Mas ficar no mesmo sítio não nos chegava. Então, como fazer que as pessoas nos levassem a sério neste mercado tão pequeno que é o do teatro e o do teatro de bonecos? Bem, a solução foi ir à procura de novos espaços e arrojar na parte da construção. É, são vocês agora. Isso. Bem. Depois de experimentarmos várias soluções, deparámos-nos com outro problema. A comunicação. É verdade, o diálogo, a língua, isso. Então, quisemos viajar e queríamos mostrar a nossa arte a outros povos. Mas para isso, tínhamos de comunicar. Mantivemos a técnica e tirámos as palavras. É isso. Assim podemos comunicar sempre, seja com quem for. E se o fizermos com humor, ainda melhor. Com humor. Foi fraquinho. Bem... com amor. Ai, ai, esse sim foi o nosso grande pilar de toda esta comunicação. Quem é que resiste a um ser como eu a rir? Ok, marionetas, manipulação, viver, existir, criar, inovar... Mas não, o grande segredo, no fim de dominares a técnica, é precisamente surpreender. É o que o público não está à espera. É esse o grande segredo. É surpresa. Poof!